tarde, pessoal. Estou aqui mostrando aqui um projeto, um trabalho meu aqui, Gilmar Gambiarra, construído por Gilmar Souza. Vocês já viram esse novo modelo aqui de ventilador, máquina de física. Tá aqui é para vocês verem. Vou fazer aqui para vocês verem, né? Para evitar de calor, né? Aqui você liga, aí, ó. E aqui você, bota o calor, né? E aqui você só na madrugada. Uma gambiarra, viu? Lançou um projeto aí, ó. Ventiladorzinho, modo calor, né? Aí, pra vocês verem aí. Uma gambiarra, né? E você liga, né? Se quiser usar o bicho aqui, você usa, modo calor, né? E continua. Esse é um novo modelo de máquina, né? Uma gambiarra que inventa. Tá aí pra vocês verem. Aqui você bota pra pesar a marcha. Uma gambiarra. Se tiver com calor, você pode ligar o ventilador. Aí, girando aí. Aqui você bota para pesar aqui, ó. Pesou. De maneira. Pesou. Aqui dentro do calor você liga o ventilador. Liga o ventiladorzinho aqui, ó. Fazendo aqui no cabo. E tá aí, ó. Uma gambiarra. Então tá aí, pessoal. Quando aqui esse videozinho aí, deixe seu like aí. Se inscreva no canal, página aqui de uma gambiarra. O cara merece, ok? Olha o ventiladorzinho aí girando. Ligado aqui, ó. Todo jeito do bicho, né? Aqui eu saio da máquina. Pra vocês verem aí, ó. O bicho girando aí. Então tá aí, pessoal. Quem gostou desse videozinho, deixe seu like aí, se inscreva no canal. Ajudar aqui Gilmar Gambiarra, conhecido por Gilmar Souza. O bicho é o craque. Deixe seu like aí, se inscreva no canal. Boa tarde pra vocês, até logo. Tchau.